Tem que ser o nome desse som, mano. Não gosto de bruxa. É, você gravou é... aí? Lógico que tá. Vocês têm medo de bruxa aí? Eu também tenho, eu falei pra minha irmã levar minha sobrinha pra assistir um filme de terror no cinema, caralho. Ô, Jeff, mano, foi mal ser chato, velho. É só pra gente evitar, mano, que é o primeiro incêndio.